Ah, Adriano, tira um tiro. Aqui também. Tá? Claro. Eles vão liberar agora o tanque. Vai ter que ser embaixo. Você tem que mexer assim, só que sem a calma toda agora. Vai ter as notícias assim, vai liberar até que fez mais um quarto, vai ter que ser um quarto, pode ser dentro do carro. Pode ser dentro do carro, aí eu não sei se pode ser na frente, tem que ver o regulamento. Ah, não, não, aqui, pelo que...